Olá pessoal, sejam todos bem-vindos no canal Explorando o Desconhecido. Meu nome é Alexandre. E o Ita. Pessoal, o vídeo de hoje é mais um vídeo de exploração como vocês tanto gostam. Gente, vou ser bem sincero para vocês. Eu já filmei a casa aqui, vocês vão ver agora. Mano, o Ita não foi, ficou aqui vigiando a moto. E quando a gente chegou, a gente escutou muita conversa, muita né, Ita? Conversa, muita conversa. Muitas vozes, só que a gente não viu ninguém. Não tem ninguém, mano. Né? Não vê ninguém. Então o Ita optou por ficar aqui. Isso. E eu ir sozinho na furada. Não, é porque por causa da largar a moto aqui, mas como tá um lugar bem, bem distante também, né? Não, mas tá certo. E outra coisa, quando você não quer ir também, não é bom, né? Tem que fazer assim. Vai filmar a casinha? Não sei, deixa no ar. Deixa no ar? Deixa no ar. Então, é. Pessoal, se. Se sair, vocês vão ver. E se não sair, vocês não vão ver. Isso aí. Pessoal, são duas casinhas. O vídeo tá bem legal. Eu falei pouco, né, no início, porque eu fiquei muito assustado por causa das vozes. Eu ouvi. É um local perigoso, que o pessoal gosta de usar espingarda, né? É perigoso. Então, é perigosíssimo. Por isso que eu fiquei meio tenso assim. Mas é isso aí, pessoal. Se estão gostando, já deixa aquele like. Você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva que vocês não vão se arrepender. Então, sem mais enrolações, bora pro vídeo. Dá licença. Oi, de casa. Só pensa no medo. Aqui parece que é um galinheiro, alguma coisa, tá vendo? Olha pelo buraco da janela. Pessoal, eu vou ver se a casa tá aberta. Parece que ela tá amarrada de arame. Depois eu fecho de novo. Dá licença. Deixa eu pegar. Pega a lanterna. Thank you.
Dá licença. Pessoal, cheiro muito forte. Devido ter muito morcego. Que legal, pessoal. Fogãozinho a lenha. Ó. Vamos ver a vista da janela. E vou mostrar outra casa para vocês que tem ali embaixo, gente. Então vocês não saiam do vídeo. Que eu vou estar levando vocês até lá, tá bom? Olha ali a taco. Uma casinha até bem... bem maneirinha. Porta fechada. Eu vou estar levando vocês até na outra casa ali, tá? Então vocês não saiam daí. Vocês veem como é longe, olha. Como eu achei essa casa aqui dentro desse mato, gente. Pessoal, eu tô falando assim embaixo porque eu escutei vozes conversando aqui perto. Eu não estou em Nova Friburgo, estou em outra cidade. Falaram que pra cá o pessoal é bem bravo. Então a gente fica com medo, né? Diz que o pessoal pega espingarda e já sabe. Então, por isso que eu tô com esse receio assim. E falando baixo. Manueta tá lá na moto esperando. Né? Vigiando a moto também. Não quis vir. Não quis vir assim, por precaução, ficar lá vigiando a moto, a entrada, né? Se vir alguém, ele conversa. Então a gente faz assim. Ali, pessoal, outra casinha ali, ó. Eu vou até perguntar nele se ele quiser vir aqui de curioso ou ver o vídeo depois, né? Eu tô chegando aqui, tô mostrando esse trajeto assim pra vocês. Pra vocês verem. Ó, a outra casa é lá em cima, dentro do mato. E tem outra ali, ó. Só que essa aqui, o problema é o seguinte, aqui, como diz Manueta, as flores das escritas. Pessoal, tô com medo. Vixe, Nossa Senhora. Eu só tenho pessoas conversando ali, ó. Olha, pessoal, só que o problema para ir lá é esse brejo ali, ó. Deixa eu dar um zoom para vocês verem, ó. Tá vendo? É um brejo. Então, mesmo estando de bota, não vai ter como atravessar ali. Mas a casinha tá aí, ó. Eu vou
mais um pedacinho ali, porque eu tinha visto outra coisa ali, no bambuzal. Vou filmar até lá no Ita, pessoal, por segurança, para você ver ele também, né? Tudo bem? Pessoal, quase que eu infartei agora. Jesus. Ô, Will. Eu escutei muita conversa ali, tu escutou? Tu viu alguém, não? Hã? Hã? Ouvi vozes. Eu também ouvi. É, fala do seu canal. Um estalo bravo, um bom salão. Eu também, na hora que eu fui, você viu? Eu não tava filmando, você viu? É lá, né? Tá doido. O nome do meu canal é Em Busca de Lugares Abandonados. Pessoal, quem puder que tá caindo pra dentro, vai lá dar uma força, tá? Doideira. Doideira, velho. Ó, eu vou virar a câmera aqui, pessoal. Tenso, né, Manuíta? Muito. Tá doido. Você tá doido. Eu vou ver se eu arrumo um trabalho, um canal mais light. Tá tranquilo. Ensinando a fazer crochê. É porque é brabo, pessoal. Então tem que aprender primeiro. É verdade, você não tem noção do que... Né? No perrengue que nós passa. Bom, quer falar alguma coisa? Só agradecer a vocês aí, tá? Vai lá no canal Em Busca de Lugares Abandonados. Vocês já sabem aí, dá aquela força lá. Cai pra dentro. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, já deixa aquele like, se inscreva no canal e, se possível, compartilhe nas suas redes sociais, que dessa forma vocês vão estar nos ajudando. Ficam todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu.